Mi chiara deseavo un buon dia e alla vez mandavo un cordial saluto fuori di Aruba a metà l'Elysia Trump e a metà intervistando Yolanda Cruz. Yolanda Cruz acaba di pubblicare su buchi di Mas Novo, quarta e fuku di piedra preto nan mi amiga Paulina, un buchi di suspenso che sta causando un furor aqui na Aruba. E também, a la vez, award nombrado de ECAS publicitário UNOCA como o book com mais award vendi último ano para o que está em idioma papiamento, algo de mês que está lleno nosco, lleno de orgulho. E por motivo aqui também, tu estava encerrado a conhecer um pouco mais de cerca com Yolanda, quem está Yolanda e também over de sua carreira como escritora e a la vez, vai ganhar mais de seu book de mais novo, e Fuku de Pedra Preto, na minha amiga Paulina. Mi promet buki, como buki mi a sakena aera 1927, después di accidente aereo di Avia Air. E avion coacai caminda 8 persona a faese. Esaita has un impacto mas grande di la gente isla. E è la maniera pushami pa mi skirbi. E la etapa ta un inspiration mas grande pa mi skirbi. Esaita ta mi promet buki. Después mi atraja y mi escribí siempre historia en real, cosa que pasa en vida real. Mi di dos buquita, una bota mami y aceita un buki camina un tata a secuestrar su yuna y el dolor de mamá para dejar en back. Y di tresta es un di episcadona que perde arriba la mamá. Mi último buki es bien hopi año después y aceita el fuku de piedra preto en mi amiga. Bom, é para mim buki me mes a base que pessoa não, mas não me cabe escrever um buki de sucesso. Tava da tinha hobby do low, que não tava tá perverso ainda para ainda não e é buki ajuda não hobby, é tava da maneira um sorte closure. E é outro buki não sempre me traga não com permissão de pessoa não, de é buki. O nosso trabalho no book de mais recém é Fuku de Piedra Preto, na minha amiga Paulina. O book aqui está causando um furor na Aruba. E isso aqui tem de ver também com o tema de book. Está um book spannend, diferente. Pode contar-nos um pouco de como chega na história aqui e o que está? A história aqui começou ano passado. E me tenho amizade com a família. E pouco a pouco nós conseguimos parar a mamãe comigo. Algo não está correto, está em coisas estranhas está passando. E muita de mim buki é protagonista, está um eu isaco, que está ordo considerar a renda não tem um dom especial. Em certo momento ela começa o espírito, então e sei bom, tu muita sa o espírito, tu muita tem uma amiga durante imaginar a mesa imaginário, pero essa aqui vai um pouco mais leuco e sei. Na certo momento ela espírito não começa ataque mesmo por visa e botata mira também é black and blue, riba escura, frasca, cunhadas, lombardas. Tá tem prova que tava tá tem algo hobby estranho tá passando. E de ela vai para pior e certo momento botahaia é jovem na rua, tem fora de tempo aí, botata tem hobby de gele, que não tava tá hobby de gothic. Vai Santana, não sei, anto há esse ritual não estranho e uma peça portar e buki lo porta um sorto de advertência para o jovem aqui. Para ora que não começa com Ouija board, Charlie, para não saber se o que não está jogando. De forma que Bobo disse que está conscientizar o jovem não, e também será que não conhece um mundo que não está abrir para tu rende. Bosso, me tem di ebook mi sa co e joven su età di sacco in verità però su storia comincia nel momento co ella 13 e supposto piedra preto nella casa sì e se è cominciato in forma ma sei innocente nang avei cairo e rancia ruba nang a haia piedra preto nang bonita e mamma e la vin casco nang pe decora su casco ne di lanzo casco anto después co e costa con sa passa un pari anni después un vidente avvisa anche un clarividente avvisa anche e tutte le cose che sta passando dorco botin algo di la mano a bocas la pensa ya etin cocolisci non sturti in cocolisci na casa non sta rendendo di un'isla però è di no non sta cocolisci botin piedra preto na bocas entro e di sì la busca na la ma tempo na vecchiero bandi andicuri na e Blackstone Beach. Tayama, es un nombre original de Boca Incheco.
E di no, vai tirare un tour back, che va anche un po' a fare una cosa, non è solo una cosa che ti ha fatto. Yolanda è buchi di metà tratta topico con un supernatural, soprannaturale, e sa che den il processo di scrivere il buchi va a fare influenze di sa che va a sentire con un differente con un momento che ti ha scrivere altro buchi, no? Sì, è stato differente. Sicuro. Ho avuto un momento che mi stava stop. E a me piace scrivere a noci, di là, di Martuga. E da un certo momento che mi stava di stop. Ho detto, oh, non è mio. E stavo da un'occasione anche che ormai arriva a casa dopo un incontro con un stato junto con Clarividente di Holanda. Nanta un pari morocio. Nanta paranormal e non avvisa ho, perché con il risultato è vero. E ormai arriva la notte di ripiente la televisione dal sende, vuole pagare, vuole dal sende, ora mi lanta vago di nada. Non sai, ma è hobby fascioso. Però, e la vai sì, al final mi passò, mi sorpassò e sai. E con anche buona senti durante questo scrivo che con anche la musica arriva a potere soprannaturale. Con essa che ti ho esperienziato nel caso di un giovane mes, nel mes ti ho senti più cose similari? Sì, è un giovane che vive con sua mamma e in un certo momento la mamma anche con sa scuola e con sa senti cose strane che ti passano. Nel caso con il mes anche. E passò da consamento e mamma non stava da chiedere. Perciò ti pensa e molto ti busca attenzione. E ti ha sicuro strano per donare attenzione. Però è stato unico io e ti ha tutta l'attenzione del mondo cerca mamma. Però apparentemente è cosa che ti passa, stava da cosa sovrannaturale, cosa che non solo non può comprendere così facile. Per noi non reda tutto che tiene il buchi. Con te baiendo che joven a un dia, perciò va a scrivere storia di un party, cosa su del party anni passati. E joven che ha desarrollato normal, tu cosa sigue normal in sua vita? Sì, bastante. Ella acaba su scuola, di un intero processo che ella falta un anno, se la queda cinta un anno. E después ella va a Havo, a Orchita l'Università, e ella baiendo buono. E non sa se è full bom, ma non sta pensando, spera che sta, però non tiene influenza in una maniera antes. Naruba non sa che il buchi a Woki award nombrato di Unoka come il buchi con mas award vendì l'ultimo anno. Vuoi po' contanos, conta baiano che promozione il buchi Naruba e che cosa vuoi plana per altro isla? No? Sì, la promozione a Aruba va tremendo, assina che il buchi a supermercato e la consa vende. Na primeiro instante, minha mãe estava a vender e depois ela vai fazer dorp e estava assim na bunga, agora que eu teria mais bucando. Mas vai rádio, televisão, estava todo um coisa mais grande mesmo. E coisa que a própria gente gosta de maneira de escrever, me tem um diferente leitor que está apontando a mim toda hora, onde eu não estou para mim, que dia vou buque novo a sali. Que dia. Dos dias que buque novo a sali, na Bosch, na Abin. Para comprar o buque. Então, isso é assim também que ela vira um best-seller de um dia para o outro. E o plano está de mês para bobear em outra isla também, porque não também começa a ter interesse e quentura para leitura no papiamento também. Está um pouco grande a Woki. O que você plana a Woki para Bonneiro, Corsol e também outra isla? Bom, o buque está vendendo cá na Corsol. Na e-book handle dan grandi, maniera bruna e mensing in a Samsung. In a Bonneiro tambe, eta nanta sperando mi llega, a mi presenta mi buki, e sei lo tomo lugar de un parisiman. Pero promotion tambe ta vayendo bon, na isla nan ei, na Holanda tambe eta vendiendo, so rubiano na yanan tambe, che lesa mi buki. In a isla nan arriva si, mi no a tocherina. Botin algo diferente também, botin é prome e-book. Despe gente na Holanda, que quizás af outro país na rond mundo, que quizás está interessado para ler esse book. Onde está o e-book está disponível? Está bem está disponível na Amazon.com, riba Kindle, riba algum outro search engine também por aí. Mas
pero se ha ido tomando lugar en un taller de un 2 o 3 semanas. E book tá na papiamento, ou você tem uma inglês ou portava te pone tudo stock na venda online? Para começar, eu trabalho tá uma inglês, é versão na inglês e me tá agora aqui nós estamos também para traduzir o book em espanhol. Como com parte de família de muchachita de Colômbia, sou uma duchita colombiana, anto nantin mas a hobby interesse também aí na para essa história. O que você plana ainda depois de e-book aqui? Well, tem ainda uma história de minha cabeça. Pero na caminha tem mi book de muita, mi primeiro book de muita, como escrevi hobby aí passado. É tão fantasia, é tão um lugar de um riba ainda um riba Aruba, passou é tamarasi na algo real, com a invasão de espécie na estranho de um bom país, de um bom meio ambiente. Então na Aruba é feita de boa, a verdade é boa, a causa hobby daio na nossa fauna. E essa é minha escrevia de uma história para muita. Ela vira assim um book dique, um publisher avisa minha corte de impressa. Você está vendo uma série de impressa book e eu prometo avisar na fim de ano. Mas ainda me tem o honor de ter em Marcoc, de outra energia, se cambia aqui na minha casa, para fazer entrevista aqui. Muito mais agradecido. Danke, Ingmar. E na boa delícia que toma o tempo para vir ajudar com a entrevista. E de forma que também nos chega na final de nossa entrevista com Yolanda Cruz sobre seu book de mais recém, O Foco de Pedra Preto na minha amiga Paulina. Um book interessante, cheio de suspenso e me espera que nós possamos criar essa curiosidade para também ler esse saque. Pronto, Yolanda está na Corsol e também em outra isla para assinar 3 book aqui mais cerca de e também vai ter a oportunidade de papo com ele personalmente sobre seu book de mais recém. A mitad de Alicia Trump y con imágenes de Imar Koch, un saludo cordial for de Aruba.